Ministro da Justiça diz que games incentivam a violência. É, gente, mais um dia para a gente receber, ou melhor, aplaudir as desculpas que o governo inventa para justificar a sua incompetência em ministrar o dinheiro público. Olha só o que foi dito. Qualquer portal de notícias está explicando isso. Ó, ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, fez seu discurso em uma reunião dizendo o seguinte, ó... A violência hoje é cultivada e aplaudida em esportes ou jogos de crianças pequenas. Outro dia ouvi um especialista dizer que nunca ouviu um game em que o vencedor é quem salva vidas, pois o vencedor é sempre quem mata. Ai, ai. Caraca, parece uma desculpa de criança pequena isso. Sério, sabe? Ah, porque você não fez suas tarefas? Ah, é porque minha irmã tava fazendo isso e isso aqui. Cara, isso aí é uma desculpa de criança. Desculpa de criança. A violência, ela tem várias fontes, realmente várias razões para existir, mas eu duvido que videogame seja a principal, que se banalizar, proibir, tirar os videogames aqui do Brasil, vai acabar com a violência, porque antes dele já existia. A complicação da questão da violência aqui no país vem de vários fatores. E o pior é que nós não temos o exemplo. O nosso próprio governo nos rouba. Elegemos, damos dinheiro para que roube e use praticamente contra nós, como para a gente passar uma vergonha como se fôssemos um palhaço. Só para você entender. Aqui, eu tô com meu telefone tá rachado, ele tá quebrado aqui, e não é a primeira vez que ele já tá quebrado, acho que é a terceira, quarta vez. E isso foi porque eu estava atendendo meu celular, subindo no ônibus, e tentaram, um maluco puxou e tentou furtar de mim, e eu não deixei, segurei e pronto. Por sinal, eu fiquei com uma marca, um golpe aqui na minha orelha, enfim, machucou e quebrou meu telefone. Eu duvido que essa pessoa tenha jogado um Mario, um Sonic, GTA, o que for que você vai querer usar como exemplo. Mas com certeza essa pessoa não teve uma educação, os pais dessa criança não teve uma educação e possivelmente não teve nenhum tipo de apoio ou incentivo do governo. Porque, querendo ou não, a gente sabe que o governo peca por muitas coisas. E o pior é que a cada dia nós temos sempre aquela mesma matéria falando que videogame é uma fonte de violência. Olha só, vamos lá. Se um game de violência, se eu jogar um GTA, quer dizer que eu vou entrar numa máfia, eu vou sair agredindo as pessoas, vou sair roubando carros por aí? Claro que não! Claro que não! Enfim, mas já vimos que isso é tudo besteira. É besteira. Mas uma coisa é verdade. O governo tá tentando jogar culpa em muitas coisas da incompetência, da responsabilidade deles. E a gente devia fazer alguma coisa, né? Só não sei como. Sozinho não dá. Enfim, galera. Ficaria por aqui. Obrigado por ter assistido você aí. Se você concorda comigo ou não, comenta aí que eu quero saber a sua opinião, que eu sempre leio com todo carinho, respondo sempre quando possível, o mais rápido que eu puder. E compartilhe esse vídeo, que isso incentiva a passar uma opinião, um ponto de vista. Às vezes a pessoa não sabe como se medir, então isso aqui já ajuda. Se você não conhecer o canal, se inscreva aqui, que isso aí vai ajudar muito, muito, e também vai fazer com que vocês recebam vídeos novos aqui todo dia, ok? Ficarei por aqui, muito obrigado. Valeu, fui, um forte abraço e até o próximo vídeo!